O cachorro é um dos animais de estimação mais populares do mundo. Os cães têm desempenhado um papel importante na vida dos humanos há muito tempo. Pensa-se que os cães são animais de estimação há milhares de anos. Os cães são frequentemente chamados de o melhor amigo do homem. Isso ocorre porque os cães ajudam o homem de muitas maneiras. Existem muitas raças e tipos de cães. Os cães variam em tamanho, desde muito pequenos a muito grandes. Algumas raças de cães são consideradas melhores para animais de estimação internos ou externos e algumas raças são consideradas cães de trabalho. As tarefas que os cães realizam incluem caça, trabalho policial, trabalho de resgate e cães-guia para cegos. Por serem inteligentes e dispostos a serem treinados, eles são um ótimo companheiro e animal de trabalho. Os cães são mamíferos. Raças diferentes têm características e habilidades diferentes, mas a maioria dos cães tem dentes grandes, pode correr rápido e pular. A afeição e a companhia deste animal são alguns dos motivos da famosa frase: "O cão é o melhor amigo do homem", já que não há registro de amizade tão forte e duradoura entre espécies distintas quanto a de humano e cão. Os cães são animais sociáveis, com indivíduos da sua espécie e com outras espécies, organizam-se de forma hierárquica, normalmente reconhecendo um líder, que pode ser humano, que possui prioridade em decisões como alimentação. O líder da matilha, que neste caso poderá ser de apenas 2 indivíduos, geralmente é reconhecido pois será sempre seguido pelo cão e quando necessário será demonstrado submissão deitando-se e deixando a barriga e o pescoço desprotegidos. A maturidade sexual ocorre entre 6 e 12 meses de vida, tanto para machos quanto para fêmeas. A gestação dura cerca de 60 dias, e nascem, em média, 6 filhotes por vez.